lado do ataque. De qualquer forma, Lucas Barbosa, Ivonei, Ângelo, Daniel Ruiz, são quatro jogadores mais ofensivos para tentar abastecer o Marcos Leonardo. Maicon fez o lançamento mais à frente, Marcos Leonardo dominou, tentou um chapéu, olha a finalização para fora! Esse chapéu que ele tentou já foi para trazer, para finalizar mesmo, mas olha só. Primeiro o bom lance, a boa ideia que teve o Ângelo. E aí olha só o que o Marcos Leonardo tenta fazer, pegar essa bola, é uma finalização difícil. Colado ali com a marcação, ele faz o movimento do corpo para ficar de frente. Uma bola bem complicada de finalizar, acabou isolando. E aí o Santo André tenta sair para o campo de ataque com o Dudu Vieira. Acelerou, fez bem ali o papel de pivô, Gabriel Tagliari, Dudu Vieira já recua. Rafael Forster pela direita, Pablo acionado, olha como passa coladinho a ele o Ricardo Luz como opção. O Pablo conduziu, Ricardo Luz na linha de fundo, cruza por baixo, Pablo! Gol do Santo André! É de Pablo aos 25 minutos do segundo tempo! Eu alertava que o Ricardo Luz passava coladinho a ele e era uma opção boa de passe para o Pablo. Ele tocou e ele foi para dentro da grande área e ficou sozinho, bateu rasante. A bola passa por baixo do João Paulo. O Santo André abre o placar no Bruno José Daniel. Pablo, 1 a 0 para o Ramalhão. Pablo, 1 para o Santo André. 0 para o Peixe. Justamente no momento em que o Santos tentava se lançar ao ataque com as substituições, a dobradinha do lado direito, né? O Ricardo Luz já vinha aparecendo, chegando ao fundo, buscando cruzamentos, e agora aciona o Pablo. Abre essa, joga essa bola pelo meio, abre o jogo para o time do Santos, que busca as opções pelo lado esquerdo agora trabalhando. Lucas Barbosa, passe longo demais. Olha o cruzamento para dentro da área, bola perigosa! Gol de Mendoza! É do Santos! Para empatar o jogo em Santo André! Pela direita, construindo o Santos, o cruzamento foi do Lucas Braga, uma bola perigosíssima. Não sei se o goleiro do Santo André falhou no lance, mas vamos rever por outro ângulo. O cruzamento do Lucas Braga, acredito que sim. A falha do goleiro do Ramalhão, mas o Mendoza não tem nada a ver com isso, ele toca de cabeça, empatando o jogo na reta final. Vamos ter emoção até o apito final do jogo, 1 a 1. Torna esse fim mais dramático, né? Lembra um pouco do que foi o final do jogo contra o Mirassol lá na estreia.